Alô, Guilherme. Tranquilo? Agora é, né, eu? Yeah. Alô, eu quero que você segure o trás, é arroz ou banco? Não, segure não. Sim, eu vou se, é arroz ou banco. Eu vou chamar. Alô, não chocou naquela publicidade, eu tô com minha boca, sabe? Sai, pra mim, sou tudo. Deixa eu pôr lá um vaso pra mim, entrar com o meu colher. Fechou algum? Isso, fechou algum. Bom, sempre ainda sigo o trabalho, poxa, chega os irmãos. Já, vamos lá, peraí, peraí. Vai, bom no arroz pra ver, mano. Sai, sim, tá vindo isso aí, mano. Ó, eu vou também, tá? Hoje eu vou sair na minha maninha, sabe? Ela falou, mano, gosto de que a jovem deu muito. Faz um bom trabalho, mano. Tudo inteiro, né? Mas deixa eu não tá levando também arroz, não dá pra mamãe dele mantinha também, um beijo. Ok, tranquilo. Sim. Ah, pô, e a vizinha, mano? Tem uma vizinha, ela que segue, então falou assim, eu quero meus altos, careca, né? Poxa, mano. Será que ele tá comendo aquele tudo arroz na placa? Arroz vai sair. Pai, e também deixa um com. Deixa um, não, dois. Dois próprios assim, não tá levando. E eu puto também, sabe que foi os programas também. Ele tinha que estar assistindo, ele tinha que estar assim. Ei, vem, vem, vem. Pô, vem uma hora em cima, vem uma hora em cima. E eu tenho um doce também pra assim, ou não? Você acha que você morre? Tá bom, vem a mano. Epa, quem lhe será? Tchau, deixa eu me apanhar aquele outro. Epa. E deixa. Aí. É, mano, quando tiver outra coisa, eu vou trabalhar esse vazou. É meio ufa. Você que você, mãe? Ou não? E, tá. A boca não está em cereiros próprio. Mãe, não se ele mesmo vou comer boca sabe? A boca não está em cereiros, vou comer por tudo, pô. Ah, você não tomou uma coisa. A boca tem que ser eros curando que você está dando que eles postam ali. Baby, don't stop.